Olá, amigos da comunidade espírita Maria João de Deus, paz e alegria em todos os corações. É com grande satisfação que nós estamos aqui esta noite, né, para conversarmos um pouquinho sobre o Natal, para falarmos um pouco sobre o maior homem que já esteve aqui nessa terra, o maior representante do nosso Pai Criador e Celestial, que é Jesus. E nada melhor do que essa data, né, que se aproxima aqui do seu nascimento, nascimento esse que foi condicionado pelos homens, para nós conversarmos um pouco, falarmos um pouco sobre ele. Então, eu saúdo a todos os nossos irmãos aí do Maria João de Deus, que eu também me sinto dessa casa, sempre me senti e continuarei sentindo. Se Deus quiser, tudo isso vai passar e no próximo ano nós estaremos aí presencialmente para fazermos apresentações junto com o Grupo Castelão para vocês. Pois bem, vamos começar a conversar lembrando, primeiramente, que para nós falarmos de Jesus, é muito interessante que a gente fale também de uma pessoa importantíssima, que é a Maria, a mãe de Jesus. E eu quero falar de Maria em homenagem a Maria João de Deus também, que foi a mãe de Chico Xavier e que deu o nome para essa casa maravilhosa, para essa casa de amor, que é o Sermão Jorge. Então, Maria era filha de Joaquim e de Ana, morava em Jerusalém. O nome verdadeiro de Maria é Miriam, né? E Miriam significa beleza, significa poder, significa iluminação. Esse é o verdadeiro significado do nome de Miriam ou Maria, como nós conhecemos. E aos 15 anos de idade, ela ficou órfã. E as meninas, né, que eram ali do povo hebreu, né, as judias, quando ficavam órfãs, elas eram encaminhadas para o templo de Jerusalém viver entre as virgens de Sião. Era como se fosse um orfanato, né? Mas eram as virgens que iam para lá, mandadas pelos parentes dos pais que já tinham desencarnados. E o que que essas meninas faziam lá no templo? Geralmente elas trabalhavam com coisas manuais, confeccionavam túnicas de seda, né, para elas mesmas e para outras moças, faziam mantos para os sacerdotes, faziam ornamentos, enxovais, pequenos tapetes, e além disso, aprendiam a tocar cítara, né, que era um instrumento musical que usavam muito nos coros para cantar os salmos de Davi. Então foi ali onde Maria passou uma boa parte ali da sua infância ou da sua juventude, digamos assim. Diz que ela era de raríssima beleza, um espírito bem dócil, ela era terna, sempre benevolente, não apresentava nenhuma rebeldia. Era resignada, mesmo tendo ficado sozinha no mundo. Mas desde menina, ela tinha visões espirituais em sonhos. E nos sonhos, espíritos lhe diziam que ela seria a rainha do mundo. Olha que beleza! E seria uma mediadora consagrada para um elevado anjo em missão junto aos homens. Então, esses sonhos dela eram constantes. Ela não conseguia explicar satisfatoriamente isso. Ela não conseguia entender por que tinha essas visões espirituais, né? Aqueles fenômenos que nós sabemos que são comuns, para ela eram incomuns, né? E às vezes, coitada, não podia nem ficar falando para os outros essas coisas. O fato é que José apareceu também na vida de Maria. Por quê? Ele ficou viúvo e naquela época os costumes eram os seguintes. Quando um judeu ficava viúvo, ele tinha direito de ir no templo de Jerusalém e escolher uma daquelas virgens para a esposa. Então, José já era bem mais velho que Maria, pai de cinco filhos, segundo fala aí também as escrituras, e pediu ela a esposa. E Maria aceitou prontamente, por quê? Porque já obedecia os conselhos dos mentores espirituais. Então, ela também sabia que José apareceria na vida dela e ela teria que aceitá-lo. E certa vez, em profundo recolhimento, ela foi dominada por uma estranha força espiritual. E ficou situada ali num ambiente muito sublime, de luzes de todas as cores, azuis, rosas, as cores ali, muitas cores bonitas. E de pronto ela reconheceu o seu anjo da guarda, que não era a primeira vez que ela estava vendo, que lhe disse que ela tinha sido escolhida para ser a mãe de um espírito iluminado. Isso ele falava, e apontava para um canto e mostrava o espírito, dizendo que ele seria o futuro filho dela.
Isso para nós hoje também não é incomum. Nós sabemos que as mães sempre encontram-se com os filhos em sonhos. Então, elas já estão esperando, já combinaram como eles viriam, e quando se aproxima a época deles virem, elas começam a sonhar com eles. Isso é normal também. E aquele contato também fez Maria recordar-se, por breves instantes, é claro, do mundo em que ela vivia em espírito antes. Ou seja, era um espírito iluminado que já sabia, antes de vir de lá, essa missão que ela teria aqui. Então, por breves instantes, ela se recorda disso. Diz que ela era uma mulher terna, humilde, carinhosa. Na comunidade onde ela vivia, era conhecida como a Doce Maria. Imagina só, uma pessoa que teve o privilégio, por mérito, é claro, de receber o próprio Mestre Jesus, o Filho de Deus, tinha que ser uma mulher com todas essas características, né, com todas essas virtudes. E o coração de Maria transbordava intenso amor por tudo que a cercava. Não é para menos, né? Um espírito, como nós dizemos, iluminado, um espírito da esfera crística. Porque para receber o Filho de Deus, teria que ser no espírito da maior esfera que a gente também pode imaginar, da esfera espiritual. Então vamos cantar a música Ave Maria para homenagear Maria, mãe de Jesus, e também Maria, João de Deus, que nós encaminhamos, né, essa oração para ela também, onde quer que ela possa estar, né? Ave Maria, vimos pedir em oração, Maria, minha Santa Maria, que a luz de Cristo esteja sobre nós e o amor venha aos nossos corações, aos nossos corações. Que a paz Santíssima Maria nos venha nessa nossa oração. A paz, o amor e a luz do nosso Mestre, vosso Filho Jesus. Ave Maria. Que oração sublime mesmo, né? E para falar de Maria sempre nos deixa emocionados e felizes, porque ela é intercessora entre nós e o nosso Mestre Jesus. Os fenômenos naturais aconteciam normalmente, né, há pouco mais de 2000 anos, só que denunciavam algo importante que estava para acontecer. E ante isso, os sacerdotes do templo de Jerusalém, eles sabiam que era chegada a época do nascimento do Messias de Israel, e se rejubilavam esperançosos com isso. Então as coisas foram acontecendo, certos fenômenos que apontavam claramente que o Messias estava chegando. Provavelmente informações espirituais que eles recebiam. E, enquanto isso, também nas terras pagãs da Grécia, do Egito, da Arábia, da Pérsia e da Índia, as sibilas, que eram as médiuns também, já tinham há muito tempo profetizado a respeito do nascimento, de um nascimento. E, por isso, uma geral e profunda expectativa existia também que
um acontecimento extraordinário aconteceria, né? E abalaria a vida dos homens e mudaria os destinos do mundo. É interessante. Era no mundo todo. Alguém esperava, mesmo em lugares que ninguém sabia que era o Filho de Deus que estava chegando, esperava ter um acontecimento extraordinário que mudaria o mundo, abalaria todos os destinos desse mundo. E finalmente chegou o grande dia. E conta-se que foi numa daquelas noites frias e estreladas do inverno palestino, quando na profundidade dos espaços siderais se completava a conjunção insólita, quando se alinhavam Júpiter, Saturno e Marte. Então, formavam uma estrela. Olha que interessante. O alinhamento desses três planetas no sistema solar forma uma grande estrela, que é justamente a estrela de Belém, que nós conhecemos e temos tanta admiração por esse acontecimento. E as vibrações celestiais, naquele momento, desciam sobre Belém e envolviam a simples manjedoura onde o menino Luz estava nascendo. Naquela noite, todo mundo, indistintamente, sentia as vibrações daquele nascimento. Principalmente os pastores rústicos, que estavam naquelas redondezas, porque era comum ali naquela redondeza, né? Enrodilhados nos seus mantos, porque fazia muito frio, como nós estamos falando, que, beneficiados de incrível lucidez, viram clarões luminosos que desciam do céu e ouviam um coro inaudível clamando para todo mundo: glória a Deus nas alturas, paz na terra aos homens de boa vontade. Olha que maravilha, meus irmãos. E o que a gente vê é que o mundo estava envolvido, e não só o mundo encarnado, mas também o mundo espiritual. Com uma vantagem: quem estava vivendo no mundo espiritual já tinha certeza que era o Filho de Deus que estava chegando. Quem estava encarnado tinha certas dúvidas, é claro, era normal. Mas os espíritos provavelmente estavam muito mais felizes. É por isso que esse coro, como nós estamos falando, de dizer glória a Deus nas alturas, paz na terra aos homens de boa vontade, provavelmente todas as pessoas não precisavam ter tanta sensibilidade, mas sentiam essa chegada do menino Luz. Esse cântico que nós falamos agora, ele traz uma mensagem para toda a humanidade, porque é um convite para que Jesus nasça em nossas vidas sempre, estejamos aqui encarnados ou no plano espiritual. Ele sempre tem que nascer. Essa música é muito conhecida, chama-se Natal Branco, e a gente, cantando ela, a gente se recorda daquele dia. Lá onde a neve cai, sinos festejam noites de Natal. Os pinheiros brancos de neve são como torres de uma catedral. Lá onde a neve cai, sempre por sobre a lua tropical, o Natal é sempre oração, oração de paz universal. Lá onde a neve cai, sinos festejam noites de Natal. Os pinheiros brancos de neve são como torres de uma catedral. Lá
neve cai sempre por sobre a lua tropical. O Natal é sempre oração, oração de paz universal. Parece que a gente se vê naquela época, né, quando Jesus estava chegando. Cristo nasceu, isso é fato. Entretanto, se nós perguntássemos quando e onde Jesus nasceu, a grande maioria dos cristãos responderia prontamente que ele nasceu há cerca de 2000 anos, em Belém. É ou não é? Mas, em verdade, o que é que importa o tempo? O que é que importa o tempo se existem inúmeras almas em cujo seio o Senhor ainda não reina? Porque quando a gente fala que Jesus veio há 2000 anos, dá a impressão que Jesus já está na vida de todos, e não é assim. Em muitos corações ele não reina ainda. Muitos corações ainda são semelhantes às hospedarias de Belém, cujas portas estão sempre fechadas com a alegação de que estão lotadas. E ainda hoje, quando Cristo bate as portas de nosso coração, encontra muitos deles lotados. Lotados pelos interesses pessoais, pelo egoísmo, pelo orgulho, pelas mesquinharias, pelo desejo de conquistas materiais, e não sobra espaço para Jesus. Lembro-me agora de um quadro muito interessante. É um quadro que todos vocês já devem ter visto. É um quadro que Jesus está numa porta, batendo na porta. Só aparece Jesus e a porta. Mas se vocês prestarem atenção, naquela porta não tem maçaneta do lado de fora. Isso quer dizer o quê? A porta simboliza nós, os nossos corações. E Jesus só entra nos corações se nós abrirmos essa porta, porque a maçaneta dela está dentro de nós. Então, Jesus está sempre às nossas portas, mas ele não entra na marra. Ele só entra se nós abrirmos a porta para ele. Então, no dia que nós dizemos um dia especial para a humanidade, vale a pena que nós façamos algumas perguntas a nós mesmos e que nós possamos respondê-las intimamente. Não tem que responder para ninguém. Basta apenas nós fazermos a reflexão e vermos o que, que nós pensamos. Que influência, por exemplo, está exercendo em nós o nascimento de Jesus? Que influência exerce na minha vida? Que relação que existe entre o Natal de Jesus e a nossa vida no momento atual? Será que nós já conseguimos entender? Será que nós já conseguimos vivenciar a boa nova que Jesus veio trazer? Às vezes até a gente entende, mas não compreende e nem vive. Porque nós podemos descobrir que ele não nasceu em nós. Tudo bem, pode acontecer, mas vale a pena fazer uma retomada, né? Mas se depois também de nós refletirmos nessas perguntas, chegarmos à conclusão que ele nasceu em nós, sim. Se chegarmos a essa conclusão, nós podemos responder mais uma questão. Será que dá para perceber que Jesus precisa de todos nós? Precisa de todos nós para nós vivermos o exemplo dele? Vivemos os ensinamentos que ele deixou? Pois só assim nós conseguiremos transformar esse mundo. Nós estamos vivendo numa época de transição. E para nós fazermos essa transição ser uma transição suave, uma transição da melhor maneira possível, nós temos que praticar esses ensinamentos de Jesus. Jesus veio à Terra trazer novos ensinamentos para nós. Contudo, ele disse que não veio modificar lei nenhuma, afirmando apenas que ele veio fazer a lei ser cumprida, a lei que já existia. E dessa lei, ele escolhe dois preciosos mandamentos: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Esses mandamentos já existiam. Mas Jesus pegou os dois para mostrar que ele cumpria a lei, e a lei era aqueles dois mandamentos. O restante era ensinamento dos profetas, era ensinamento que estava nos mandamentos, mas na realidade os dois mais importantes são esses. Ensina-nos também o necessário para nós nos salvarmos, que é nada mais, nada menos do que a prática da caridade. E mais tarde vem a terceira revelação com a doutrina espírita, confirmando quando traz a proclamação dizendo: fora da caridade não há salvação.
E além disso, ainda pede a confirmação para os espíritos quando Allan Kardec faz o questionamento qual o verdadeiro sentido da palavra caridade, como Jesus a entendia. Ele pergunta para a espiritualidade superior, perguntar diretamente para Jesus, e nós recebemos a resposta que a caridade é a benevolência para com todos, é a indulgência para com as imperfeições alheias, é o perdão das ofensas. Ou seja, temos que ser bons, temos que não julgar e temos que perdoar para nós praticarmos realmente a caridade. Então, meus irmãos, Jesus esteve aqui, ele exemplificou, deixou bem claro o que esperava dos homens. E esses ensinamentos não estão longe de nós, porque nós encontramos esses ensinamentos no seu evangelho de amor, no seu evangelho de luz. E essa música, Evangelho de Luz, do nosso irmão Roberto Ferreira, do grupo União e Harmonia, que nós queremos cantar para vocês agora. Que eu tanto venero, com quem tanto me dou. É meu professor, meu parceiro, meu bom companheiro, e que muito me ajudou. Me ensina a ser caridoso, a não ser orgulhoso e a orar sempre a Deus. E quando eu tenho um dilema, resolvo o problema com conselhos seus. E quando eu tenho um dilema, resolvo o problema com os conselhos seus. Evangelho de luz, Evangelho perdão, Evangelho Jesus, és a minha salvação. Evangelho de luz, Evangelho perdão, Evangelho Jesus, és a minha salvação. E quando a angústia revolta, eu não acho a porta e não vejo a solução. Ele, o amigo adorado, que está sempre ao meu lado, que me traz a consolação. Se choro ou preciso socorro, a ele recorro e por feliz me dou. Ele é o evangelho novo, é a mensagem que ao povo Cristo deixou. Ele é o evangelho novo, é a mensagem que ao povo Cristo deixou. Evangelho de luz, Evangelho perdão, Evangelho Jesus, és a minha salvação. Evangelho de Evangelho perdão, Evangelho Jesus, és a minha salvação. Evangelho de luz, Evangelho perdão, Evangelho é Jesus, que é a nossa salvação, que é Jesus com todos os seus ensinamentos. E dentro do Evangelho de Jesus, nós destacamos o Sermão do Monte, porque foi no Sermão do Monte que Jesus lançou as bases de sua doutrina, as bases da doutrina que mais tarde veio a ser chamada de doutrina cristã. E a doutrina espírita também se utiliza do Sermão do Monte para trabalhar o seu evangelho. Portanto, o Evangelho segundo o Espiritismo, que é o terceiro livro da codificação, é o livro onde é baseado no Sermão do Monte, porque a doutrina espírita não entra em assuntos polêmicos da vida de Jesus. Ela trabalha os assuntos morais, que foram exatamente passados para nós no Sermão do Monte.
E os Espíritos nos recomendam a oração dominical que foi passada para nós no Sermão do Monte. Essa oração, não somente como prece, mas também como símbolo, porque de todas as preces é aqui a espiritualidade coloca em primeiro lugar. Por quê? Porque procede do próprio Jesus, segundo os ensinamentos do evangelista Mateus. Se nós observarmos, o Pai Nosso é o mais perfeito modelo de concisão. É uma verdadeira obra-prima de sublimidade na simplicidade, porque sobre a mais singela forma, o Pai Nosso, essa oração, resume para nós todos os deveres dos seres humanos, para com Deus, para com o próximo e para consigo mesmo. Essa oração simples, que qualquer criança sabe, aprende a fazer, a rezar logo, com maior facilidade. Mas ela traz tudo isso, todos os nossos deveres como seres humanos. Pai Nosso. E nós vamos cantar o Pai Nosso aqui na melodia do nosso irmão espírita Nando Cordel. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, ó Senhor, perdoai as nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos devedores. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Maravilhosa oração e uma melodia muito bonita que o Nando Cordel colocou nessa letra de Jesus, é claro. Mas quem é Jesus Cristo, meus irmãos? Como nós podemos definir rapidamente esse homem? Com certeza, o maior homem da história, tanto que dividiu a história em duas partes, antes de Jesus e depois de Jesus. Jesus não tinha servos, ainda assim o chamavam de mestre. Jesus não tinha escolaridade, ainda assim era considerado um professor. Jesus não tinha remédios, ainda assim o chamavam de curador. Jesus não tinha exércitos, ainda assim o temiam. Ele não venceu nenhuma batalha militar, mas mesmo assim ele conquistou o mundo. Jesus também não cometeu nenhum crime, mas ainda assim o crucificaram, simplesmente por amar, pregar a paz e falar a verdade. Jesus foi enterrado numa tumba, todos viram. Ainda assim, vive sempre. Eu confesso que me sinto honrado em servir um líder que nos ama plenamente, que sempre demonstrou e continua demonstrando esse amor que ele tem por nós. Então, penso que todo cristão deve ser um privilegiado de ter um governador planetário como o Mestre Jesus. Essa música chama-se Esse Amigo, que é o que Jesus é nosso, nosso amigo, nosso irmão mais velho, mas acima de tudo, amigo de todos nós em todos os momentos. Essa música é do nosso irmão Chico Evaristo. E ela diz assim, mais ou menos.
já andei por muitos caminhos, me sentia sozinho, mas agora encontrei um amigo que me ensina as verdades. Não tem falsidade, já provou muito bem. Esse amigo é Cristo, que mostrou amor por mim. Só no seu caminho a tristeza terá fim. Esse amigo é Cristo, que me ensina a viver. Sigo seu caminho e me encontro com poder. Esse amigo é o amigo do peito, segue sempre seu jeito, me faz muito feliz. Jesus me mostrou a beleza do amor e da vida que Deus lhe ensinou. Esse amigo é Cristo, que mostrou amor por mim. Só no seu caminho a tristeza terá fim. Esse amigo é Cristo, que me ensina a viver. Sigo seu caminho e me encontro com poder. Esse amigo é Cristo, que mostrou amor por mim. Só no seu caminho a tristeza terá fim. Esse amigo é Cristo, que me ensina a viver. Sigo seu caminho e me encontro com poder. Esse amigo é Cristo, que mostrou amor por mim. Esse amigo é Cristo, que me ensina a viver, né? Só no seu caminho eu tristeza não tem e não terei jamais. Quando a gente está nesse caminho de Jesus, né, a gente não sente tristeza, a gente aprende a viver, né? E no caminho, quando nós estamos no caminho de Jesus, a gente se vê sempre com poder, a gente sempre tem a mais. Ou seguindo os exemplos de Jesus, praticando os exemplos de Jesus, seguindo o seu caminho, nós estamos sempre senhores da situação. E a época de Natal é um pretexto mais do que bom para nós nos reconciliarmos com os nossos irmãos. Isso fica claro pela egrégora que existe no planeta, de paz, de harmonia, de fraternidade, de amor. Isso vai nos sensibilizando muito mais. Isso é normal acontecer. Então é época para nós reexaminar projetos. Projetos, é claro, que vise o nosso crescimento espiritual. É porque nós podemos vibrar mais intensamente a luz, essa luz do amor universal. E a época, acima de tudo, para nós programarmos um Natal permanente em nossas vidas. Então, a gente faz até um apelo para os pais, que os pais possam exemplificar aos filhos que o Natal não é época de se cumprir obrigações sociais, como muitos estão pensando, e muitos estão transformando o Natal desse jeito. Porque ela é uma data convencionada para uma tomada de posição rumo à vivência dos 365 dias que vem depois disso. É para nós praticarmos os postulados da doutrina espírita, se somos espíritas, os postulados da doutrina cristã, e exemplificarmos ou vivermos
essa sabedoria que Jesus deixou para a gente no seu Evangelho? Que o Evangelho de Jesus esteja nos nossos corações. E com Jesus, nós sempre temos oportunidade para recomeçar. Então, a gente faz um apelo também a todos. Não vamos nos martirizar achando que nós somos pecadores, achando que nós estamos sempre errando, achando que nós somos irredimíveis, ficar preso a mesquinharias, a melindres, a isolamentos, a raivas, a paixões inferiores. A gente tem que deixar para trás o que passou e vamos colocar em prática agora, a partir de agora, esses ensinamentos do Mestre Jesus, porque ele está pronto sempre para nós. Basta nós abrirmos aquela porta para ele. Então, nessa época que nós comemoramos o nascimento de Jesus, vamos lembrar, Jesus foi um presente de Deus na vida de todos nós. Portanto, o importante é que ele renasça em nossos corações todos os dias, e não somente no Natal. Portanto, o importante é fazermos de todos os dias das nossas vidas um eterno Natal. Se o Natal é bom, vamos fazer ele permanente, vamos fazer ele ser sempre assim. Vamos nos vangloriar, sim, por esse presente que Jesus nos mandou. E nós queremos encerrar o nosso Evangelho com essa música presente de Deus, da nossa autoria, que nós fizemos para homenagear Jesus e o Natal. Amar a
Jesus é viver, afinal, é fazer da vida um grande Natal. Noite feliz, né? E nós, portanto, vamos agradecendo esses momentos aqui que estivemos junto com vocês, a todos os nossos irmãos aqui da Comunidade Espírita Maria João de Deus e demais irmãos em todo o Brasil que estejam nos ouvindo nesse momento. Mais uma vez, né, homenageando a própria Maria João de Deus, mãe do nosso querido Chico Xavier, a nossa mãe Maria Santíssima e, acima de tudo, o menino luz, o mestre Jesus, o menino luz que cresceu, o menino luz que dominou o mundo, o menino luz que dividiu a história, o menino luz que a cada dia bate as portas dos nossos corações. Só espera que a gente abra do lado de dentro para ele definitivamente entrar. A doutrina espírita diz: Jesus é o guia e modelo da humanidade. Modelo é aquele que a gente deve copiar sempre. E guia é aquele que a gente deve seguir. Esse guia nós podemos seguir de olhos fechados, que estaremos sempre no rumo certo. Queridos irmãos do Maria João de Deus, paz e alegria em todos os corações, Feliz Natal e um bom ano de 2021 para todos vocês. Um grande e fraterno abraço.